Polícia Federal de Redenção, falando sobre a operação deflagrada na data de ontem no interior da Floresta Nacional Itacaiunas para combater crimes ambientais e extração ilegal de minérios. A Polícia Federal, juntamente com o ICMBio e o apoio da Polícia Militar Ambiental do Estado do Pará, deflagrou na data de ontem uma ação conjunta para reprimir delitos ambientais no interior da Floresta Nacional de Itacaiunas. Essa floresta abrange os municípios de São Félix do Xingu e Marabá. Na ação foram flagrados garimpos de ouro em funcionamento e um garimpo de cobre. 5 máquinas escavadeiras hidráulicas foram destruídas, 14 acampamentos, 2 veículos, 1 moto e 16 motores estacionários. Alguns trabalhadores foram encontrados no local, foram ouvidos e, através das entrevistas realizadas, foram obtidos elementos que vão permitir a identificação dos financiadores da atividade ilícita. Serão instaurados inquéritos policiais individuais para apurar e responsabilizar os infratores.